na pista 5 do Nacional de Natação Afonso Freitas, na pista 6 dos Pimpões Simai e Mikel Onudski, na pista 7 do Naval do Funchal Tiago Neves, na pista 8 da Portinado Dário Oliveira e na pista número 9 do Sporting Pedro Oliveira. Record Nacional Juvenil A do Gonçalo Azevedo, 27-46. Record Nacional Juvenil B, tempo limite, 28-22. Aliás, 28-21. Foi exatamente o tempo que fez Rodrigo Correia, do Porto, manhã, mas Rodrigo Correia é Juvenil A, não é Juvenil B. Melhor tempo também é então para Rodrigo Correia do Porto, 28-21, ele que foi campeão nacional juvenil lá, vai tentar aqui ser campeão nacional juvenil. Campeão nacional juvenil B, a linha na pista número 6, Mikel Onudski dos Pimpões, nadou para 28-77. E a vitória aí para a pista número 5 para Afonso Freitas, Nacional Natação, em 28-11. Segundo lugar para a pista número 4, Rodrigo Correia do Porto, em 28-30. Terceiro lugar para a pista número 3, Tiago Costa do Famalicão, em 28-47. Seguimos com...